Deixa eu te falar uma coisa. Colombo, você sabe que é o espaço da moda. Colombo sempre faz promoções legais, promoções para você estar vestido muito bem. Para você que é empresário, para você que quer se vestir bem. Dos pés à cabeça, você vem para Colombo. Só que é o seguinte, ela está fazendo uma coisa essa semana. Se você perder, presta atenção, meu amigo. Se você perder, você vai, ó, ficar chupando o dedo, tá? Porque é o seguinte, ó, eles nunca fizeram isso, estão fazendo pela primeira vez. Você vai poder pagar em 10 vezes sem juros, tá? Os preços aqui, você vai comprar, fez uma compra e tal. Você vai poder pagar com o seu cartão Visa, vai poder pagar com o seu cartão Mastercard. Mas eu não tenho cartão Visa nem Mastercard, Duda. Não tem problema, você pode pagar com o cartão Colombo. Como é que é o cartão Colombo? Não tem anuidade, não tem taxa de adesão. A primeira parcela para daqui 30 dias e você tem um crédito pré-aprovado. Ou seja, você veio até a loja, preencheu tudo bonitinho. Não precisa estar com o seu cartão na mão. Você já faz as compras e espera o seu cartão em casa. Quer mais? Então vem pra cá. Presta bem atenção. Se você perder essa oportunidade, você vai ficar peladão, tá? Aqui, ó. Não, ah, desculpa, hein? Desculpa, tá vendo? A loja cheia é assim mesmo. Colombo é isso. Ó, esse é um terno de microfibra. Aí é microfibra japonesa, tá? Presta bem atenção. Aí você tem aqui com 3 botões. Fica à vontade, escolhe várias cores pra você. Você vai poder parcelar em até 10 vezes sem juros. Custava R$ 149,90, que pela qualidade da Colombo já é um preço legal. Só que eles abaixaram o preço e vai pagar em 10 vezes. R$ 99,90. Pode procurar. Deixa eu fazer um desafio pra você. Pode procurar. Procura. Vê se você acha com a qualidade que você vai encontrar aqui na Colombo. Com esse preço, pra você pagar em 10 vezes sem juros. Vem mais. Vem mais. Vem mais. Vem mais. Tem esse aqui pra você, que é um terno de modal. Ou esse aqui, que é um high twist, que cai muito bem. Qualidade é Colombo. Custava R$ 199,90. Custava. Promoção para você pagar em 10 vezes sem juros no Visa, Mastercard ou cartão Colombo. R$ 149,90. Só para dizer o seguinte, você vai comprar agora, vai terminar de pagar em agosto do ano que vem. Presta bem atenção. Quanto tempo você vai ter? E ó, pode dizer o seguinte, vai durar muito tempo, tá? Aqui você tem esse Super 100 que é show de bola, tá? Pode procurar também no mercado, pode ver se você encontra nesse preço. Super 100 custava R$ 299,90. Custava, é passado, amigo. Vai custar agora para você R$ 149,90. É isso mesmo? Gente, R$ 149,90 para você pagar em 10 vezes sem juros no seu cartão Visa, Mastercard ou seu cartão Colombo. Aqui tem mais uma outra oferta para você que é o seguinte, ó, é um kit casual, calça de sarja ou jeans, você escolhe, mais camisa fio tinto, só a calça custa R$ 39,90, só para te dizer, tá? Aqui na promoção os dois, a calça de sarja ou jeans mais a camisa fio tinto, R$ 39,90. A calça custa mais barata ainda, R$ 29,90 para você, tá? R$ 39,90, então você vai pagar R$ 10 numa camisa dessa aqui. É só um exemplo, tá? É o kit casual para você. Paga em 10 vezes sem juros. Deixa eu ver aqui o negócio aqui. Opa, dá licença um minutinho. Aqui, ó. Deixa eu ver. Você vem aqui, pega essa proposta, tá? Colombo apresenta seu mais novo lançamento da moda masculina, que é o cartão Colombo. Não tem taxa de adesão, não tem anuidade, crédito pré-aprovado. Você pode pagar a primeira em 30 dias, pode usar. Vem na loja, preenche crédito pré-aprovado. Você vai fazer a sua compra. Se não comprar agora, vai ficar peladão, tá bom? Você pode vir pra cá na Avenida Paulista 664, com estacionamento Centro Osasco, ABC Guarulhos e principais shoppings. Telefone do Marketplace 530-8892. Colombo é o espaço da moda. Não perca!